quarto ano, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje, dia 14 de setembro, em português, nós vamos realizar a correção da página 54 e da página 55, tá certo? Então, peguem o livro, coloquem na página, nas páginas 54 e 55, para a gente realizar a correção sobre pontuação, enumeração. Tá certo? Então vamos lá. A primeira questão diz o seguinte: releia este trecho. Instalar uma antena de TV, ligar vários aparelhos no mesmo benjamim, ficar longe de fios caídos e movimentar andaimes e barras de ferro perto de fios elétricos são dicas de segurança indispensáveis a qualquer pessoa. Aí no tópico abaixo diz assim: a frase apresenta informações sobre segurança. Que sinal de pontuação é utilizado para separar as diferentes informações? Circúlio. Então, como vocês podem observar, está circulado aí, ó. É a vírgula aí depois da palavrinha TV e depois da palavra Benjamin, tá certo? Então vamos agora para a segunda questão. A segunda questão diz assim: escreva as frases a seguir, substituindo as imagens por palavras e usando a pontuação adequada. Letra A. Tenho em minha casa uma batedeira, uma cafeteira, um ferro de passar e um liquidificador. Então você pode colocar assim, ó: tenho em minha casa um liquidificador, vírgula, um ferro de passar roupa, vírgula, uma batedeira e uma cafeteira, tá? Pode ser desse jeito a resposta. Letra B. Mano, cadê meu? Aí tá aí os objetos. Ele fez uma pergunta, tá, gente? Então vamos lá, vai ficar assim: mano, cadê meu tênis, vírgula, minha raquete, vírgula, minha mochila e minha bola? Ele fez uma pergunta, tá certo? No tópicozinho abaixo diz assim: que pontuação você usou para separar os elementos da frase? Ponto e vírgula, vírgula, ponto final. Então, gente, qual foi? Exatamente. Quem colocou vírgula acertou. O segundo quadradinho você vai marcar, tá certo? De acordo com o que tá aparecendo aí pra vocês, tá? Aí abaixo tem um lembretezinho, né? A vírgula é um sinal de pontuação usado para separar palavras, expressões ou ideias em uma enumeração, tá bom? Não esqueçam disso, tá? É muito importante. Vamos para a terceira questão. Na terceira questão, diz o seguinte: reescreva as frases colocando vírgula para separar os elementos em sequência. Letra A. Vende-se um carro com ar-condicionado, GPS, vidro elétrico, direção hidráulica e banco de couro. Então você vai reescrever as frases colocando a vírgula aí para separar os elementos em sequência, tá, gente? Então vamos lá, vai ficar assim, ó: vende-se um carro com ar-condicionado, vírgula, GPS, vírgula, vidro elétrico, vírgula, direção hidráulica e banco de couro, tá certo? Letra B. Na letra B diz assim: ganhei lápis de cor, borracha, caderneta e uma mochila. Então, nós vamos agora reescrever colocando a vírgula. Vai ficar desse jeito, gente. Ganhei lápis de cor, borracha, vírgula, né? Lápis de cor, vírgula, borracha, vírgula, caderneta e uma mochila, tá? Lá na letra C, diz assim: na lanchonete de Chicão, tem um hambúrguer, cachorro quente, sanduíche natural, sucos e refrigerantes. Então, nós vamos usar a vírgula para separar. Então, vai ficar desse jeito assim, ó: na lanchonete de Chico tem hambúrguer,
vírgula, cachorro quente, vírgula, sanduíche natural, vírgula, sucos e refrigerantes, tá? Letra E. Na letra E diz assim: as crianças se divertem em balanços, escorregadores, carrossel e cavalinho. Então vai ficar desse jeito: as crianças se divertem em balanços, vírgula, escorregadores, vírgula, carrossel e cavalinho, tá bom? Na letra F diz assim: no fim de semana recebemos minha avó, meus tios, meus primos e também alguns vizinhos. Então vai ficar da seguinte maneira: no fim de semana, vírgula, né? Já tinha a vírgula lá. Recebemos minha avó, meus tios, né? Minha avó, vírgula, meus tios, vírgula, meus primos e também alguns vizinhos. Então os elementos aí é minha avó e meus tios e meus primos, tá, gente? E também os vizinhos. Na quarta questão. A quarta questão diz assim: na atividade anterior, os dois últimos elementos de cada frase não são separados por vírgula. O que liga esses elementos? Então, a gente estudou, né, que o Ezinho, né, aquele E, que vai ligar esses elementos. Então, os dois últimos elementos são separados por E, tá bom? E nós temos um lembrete aqui embaixo, ó. Quando há vários elementos em sequência, o último deles geralmente é separado do anterior por E, tá? Temos sempre que lembrar disso, tá, gente? Também é uma informação muito importante. Tá certo, gente? Então, nós vamos ficar por aqui, tá? Em português. E eu quero só reforçar com vocês que nós estamos estudando o uso da vírgula, tá? Mas especificamente a vírgula para separar elementos em uma sequência, tá? É especificamente isso que nós estamos estudando. A gente já sabe para que serve a vírgula, né? E a gente viu ontem, a gente reforçou todos os sinais de pontuação, tá bom? E nós vamos hoje reforçar, tá? Só mais um pouquinho o uso desse sinal de pontuação mega importante que faz toda a diferença, tá? Numa frase, num texto, tá certo? Então, nós vamos só revisar, só reforçar esse sinalzinho especificamente, tá certo? Então, acompanhe. Então, vamos lá. Quando eu devo usar a vírgula? Então, nós podemos usar a vírgula, né, como a gente já vem estudando, para separar elementos que podem ser listados. Olha só, comprei maçã, vírgula, limão, vírgula, banana e laranja, tá certo? Nós também podemos usar a vírgula, gente, para separar explicações que estejam no meio de uma frase. Por exemplo, a professora que dá aula de português não veio hoje. Estão lembrados? Daquele conteúdo que a gente estudou, né? Que a gente usou a vírgula para separar termos explicativos. Então, é isso, tá, gente? Então, percebam aí, gente, que nessa frase, a professora que dá aula de português não veio hoje, a parte explicativa que está separada por vírgula é que dá aula de português, tá? Ó, a vírgula aí que dá aula de português, né? Foi separado essa parte aí, é a parte explicativa. Estão lembrados? A gente já estudou a vírgula, tá? Para separar termos explicativos. Estão lembrados? Então, vamos agora ver o próximo. A vírgula também, gente, deve ser usada para separar lugar, tempo e modo. Isso quando vierem no início de frase, tá? Então, vai um exemplo aí para vocês, ó. Lá fora, vírgula, a chuva não para de cair. Então, observe aí que a palavrazinha lá fora indica lugar, foi separada por vírgula. Mais um exemplo. Na frase, ano passado, fizemos uma festança de aniversário. Observem aí, gente, que a palavra ano passado se refere a tempo, tá bom?
Nesse próximo exemplo, olha só. De modo geral, não gostamos de comidas exóticas. Então, gente, essas palavrinhas aí, de modo geral, indica modo, tá? Então, a gente vai usar essa vírgula aí para separar, tá bom? Entenderam aí, gente, como a gente faz para usar a vírgula para separar lugar, tempo e modo? Muito fácil, certo? Então, vamos pro próximo exemplo. Gente, a vírgula também, ela deve... ela pode ser usada, né? Ela deve ser usada para separar orações, né? Frases independentes. E elas têm sentido mesmo fora do texto. Como, por exemplo, eu gosto muito de chocolate, vírgula, mas não posso comer para não engordar. É aquela pequena pausa que a gente dá na frase, né? No texto. Agora eu vou dar uma dica muito legal para vocês, tá? Prestem atenção. Nós, quando estivermos escrevendo, nós podemos trocar a palavra mas e por pelas palavras porém, contudo, todavia, no entanto, tá? A gente pode trocar o mais por, né? Por essas palavras. Certo, gente? Mas antes dessas palavras, nós vamos sempre usar a vírgula, tá? Então, quando eu estiver escrevendo, que eu quiser utilizar uma dessas palavras, eu vou colocar a vírgula antes e daí eu escrevo, certo? Tá certo, gente? Eu espero que vocês tenham entendido. Essas foram algumas dicas que eu trouxe para vocês. Lembrando que eu trouxe isso para vocês para aumentar o conhecimento de vocês sobre o uso desse sinal de pontuação, sobre a vírgula, tá? A gente já estudou os da vírgula em termos explicativos, certo? E agora nós estamos estudando o uso da vírgula para separar elementos em uma sequência, tá? Eu trouxe essas outras informações porque aí a gente já vai entendendo mais sobre o uso desse sinal de pontuação tão importante, tá bom? Por isso que eu gosto de... a gente estuda o conteúdo e eu gosto de trazer mais informações sempre, né? Porque é muito bom ter essas informações, tá certo? E o que que eu vou solicitar para vocês hoje? Eu vou enviar para vocês, tá? Uma atividade na folhinha. Pra gente colocar em prática tudo que a gente vem aprendendo, tá certo? Então, eu vou colocar pra vocês lá na plataforma uma folhinha com poucas questões, tá? Só pra vocês exercitarem aí o conhecimento de vocês, tá certo? E vocês podem responder essas atividades no Word, tá? E deixar salvo no computador. Ou vocês podem copiar no caderno e já responder se vocês acharem melhor. Ou ainda você pode ler a pergunta, né? Ler a frase no computador e colocar as respostas no caderno, as respostinhas referentes ali no caderno, tá? É pra dar certo pra todo mundo, pra ninguém ficar sem fazer, tá bom? Tudo vale. Basta colocar lá a resposta no caderno, colocar a data da atividade, que dá super certo, tá bom, gente? Qualquer dúvida, me procurem lá no WhatsApp, que a tia vai estar à disposição de vocês para tirar todas as dúvidas, tá bom? Não fiquem com vergonha, porque a tia tá aqui para isso, tá certo, gente? Então, eu espero que vocês tenham conseguido aprender, conseguido entender tudo que eu trouxe para vocês hoje, tá certo? Tenho certeza que todo mundo acertou a atividade, todo mundo fez tudo certo. Mais lá na frente, né, nas séries mais à frente, vocês vão aprender mais sobre o uso desse sinal de pontuação tão importante. Eu trouxe para vocês hoje informações básicas, tá? E vocês vão aprendendo mais sobre o uso desse sinal de pontuação com o tempo, tá, gente? Não pode ser assim tudo de uma vez, tá bom? Então, nós vamos ficar por aqui. Façam atividade na folhinha, tá? Podem fazer do jeito que eu falei pra vocês, que vai dar super certo. O que não pode é deixar de fazer, tá? Porque senão aí você já vai esquecer. Então, a gente tem que colocar em prática o que a gente tá aprendendo pra ficar tudo guardado aqui, ó. Tá certo? Então, um beijo e até a próxima aula.